Pai Celestial, que bênção, que alegria falar desse assunto. Meu Deus, que regozijo que causa no meu coração me embriagar dessa verdade maravilhosa. Que o Senhor, além de nos perdoar os pecados, o Senhor nos deu um novo espírito, o Senhor nos deu uma nova vida, o Senhor nos deu um novo nome, o Senhor nos deu uma nova natureza, um novo coração, o Senhor nos deu uma nova mente, uma nova autoridade, nos colocou em uma nova família e nos deu um novo destino. E esse destino é o de sermos vencedores. Ali onde Adão e Eva falharam, Jesus Cristo foi vitorioso e hoje nós estamos vivendo na vitória do nosso Senhor Jesus Cristo, do nosso irmão mais velho, do nosso Salvador. Senhor Jesus, eu oro para que essa verdade entre no espírito, no coração dos meus irmãos neste dia. E que esse dia nós vivamos embriagados nessa verdade maravilhosa. Eu sei que nesse dia muitas coisas vão acontecer, mas nós temos autoridade sobre todas elas. Nós temos autoridade sobre o opositor das nossas almas. Nós temos autoridade sobre Satanás e sobre os seus demônios, sobre os anjos que caíram com o diabo. Meu Deus, por isso nós tomamos essa autoridade neste dia. Nós nos revestimos dessa autoridade neste dia. Deus, nós não merecemos, mas é pela graça. Nós nos revestimos dessa autoridade e nós marchamos confiantes, meu Pai, na promessa e no cumprimento da Tua promessa. Porque o Senhor dá a palavra e o Senhor cumpre a sua palavra. Quando o Senhor disse, haja luz, a luz aconteceu. E quando o Senhor disse que eu e meu irmão e a minha irmã, que me escuta agora, somos novas criaturas em Cristo Jesus, é isso que nós somos. Ponto final. Quando o Senhor diz que nós somos mais que vencedores, é isso que nós somos, Pai Santo. Meu Deus, a pregação do Evangelho, ela tem se limitado às nossas necessidades básicas. Mas o Evangelho é muito mais do que isso. O fato de termos essa ou aquela necessidade não nos destitui da posição de filhos e filhas de Deus. As necessidades são para provar a nossa fé, se permanecemos fiéis na abundância e na escassez, na tristeza e na alegria, na força ou na fraqueza, na saúde ou na doença. Mas nós estamos aqui, Senhor. Nós falamos para o Senhor nesse dia aquilo que o Senhor já falou para nós. Nunca te deixaremos, jamais te abandonaremos. Muito obrigado, Senhor, pela Tua presença em nossa vida, pela Tua palavra em nossa vida. Abençoa esse dia com a Tua bênção poderosa, Senhor. Nós clamamos e tomamos, meu Deus, uma atitude, Pai Santo, aqui na terra, uma atitude espiritual com a autoridade que o Senhor nos deu. E nós vamos marchar nesse dia como vencedores, da vitória para uma vitória ainda maior, da vitória de Cristo para a nossa vitória. Deus te abençoe, meu irmão, e até amanhã.